A quadrilha foi presa ainda em flagrante. Agia na capital cometendo assaltos a residências, veículos e saidinhas bancárias. Com o grupo foram encontrados 38 tubos de entorpecentes, uma pistola 380, munições, uma máquina fotográfica, uma balança de precisão, celulares e materiais para produzir embalagens, além de 6 pedras de crack, 5 de cocaína, uma de maconha, joias e bolsas provenientes de roubos. Contra um dos componentes da quadrilha, conhecido como Babau, 3 mandados de prisão. No grupo ainda, Alisson Luiz Rodrigues dos Santos, apelidado de Au Au. São foragidos da penitenciária, então a gente demonstra por isso a alta periculosidade desse grupo, reiteradamente praticando crimes de gravidade excessiva. O Anderson Campos Oliveira, o Tchulama, também já tinha passagem pela polícia. Responde por 3 homicídios. Cassandra de Jesus Moraes Carneiro foi presa quando tentava se livrar das drogas. Ela vai ser autuada pela associação pelo tráfico, porque não há dúvida de que ela, com esse comportamento, tinha conhecimento pleno do que era droga, de que isso é errado, e estava auxiliando ali o seu marido. Então ela vai responder também, juntamente com ele. Com essa prisão, o delegado espera que os índices de violência na cidade diminuam.